o nosso Ed Murphy, que hoje não está trabalhando porque ele quase quebrou o pé semana passada. Está melhor? Graças a Deus. Não chegou a quebrar, né? Só torceu. Que caiu numa valeta, foi isso? Professor? Caiu numa valeta. Close do pé. Ah! Olha só. Espero que você volte logo semana que vem, já tá bom? Já tô com o ótimo. Não acontecendo nada com a cabeça, eu me conheço, né? Semana passada em todos os jornais do mundo. Imagina vocês, um avião de passageiros da South Africa Airways foi obrigado a fazer um pouso de emergência em Londres, depois que os gases emitidos por 72 porcos que viajavam no avião ativaram os mecanismos contra incêndio. Veja você. Também sabe que eram 72 porcos dando pum dentro do avião. Terror isso. Disparou tudo que é mecanismo de alarme e tal. É explosivo demais para se carregar no avião. Pior que bomba da Alphatar. É bomba de terrorista? Não, é pum de porco. Mas enquanto em Londres os porcos paralisavam o tráfego aéreo, em Bagé, no Rio Grande do Sul, uma vaca comovia a cidade depois de adotar um cordeiro como filho. Tão bonitinho, né? A vaquinha, ela pegou e começou a criar o cordeirinho se adaptou com tanta perfeição, a mãe vaca atraiu tanta gente que virou símbolo de hospitalidade de Bagé. Parabéns a Bagé, que agora vai até mudar de nome para Bagé. Bira, não foi tão engraçado. No programa de hoje vocês vão conhecer uma vereadora muito popular no Piauí, a Kátia Tapiti. Em outros tempos atendeu pelo nome de Zé. Verdade? A Kátia é um travesti que se elegeu. Foi a terceira vereadora, o terceiro vereador mais votado. Depois a gente conversa aqui com ela. Também tem aqui os campeões de tênis de mesa, Hugo Royama e Cláudio Cano. Estão entre os melhores do mundo no momento. E também aqui o publicitário e poeta Ulisses Tavares. Ulisses vem contar como ensina a criação a pessoas de talentos comuns, como ele desenvolve esses talentos. Agora eu vou descansar 3 minutinhos e volto depois dos comerciais. Beijo do gosto. Chegaram aqui, esse aqui é do Júnior Milani, que diz o seguinte: estou enviando uma relação que traduz o que um candidato a deputado estadual daqui da região de Mojimirim quer dizer com suas palavras desajeitadas. Ele usa um vocabulário muito louco e, como ele é analfabeto, lançou o seu plano de governo as seguintes medidas prioritárias, cuja sigla é ASSO, que significa, segundo ele, habitação, segurança e honestidade. Veja abaixo a relação das palavras do vocabulário que ele usa. O Júnior Milani, do Mojimirim, eu tô louco para ver o resto do vocabulário, só que chegou só uma folha do fax. Vê se você manda a outra folha, tá? Um relatório aqui do ilustre deputado, criador do programa ASSO. Bem, habitação, segurança e honestidade. Muito bem. E aqui tem um outro fax falando do nosso querido
Aliás, o que chegou de fax elogiando a entrevista do Beleza foi uma coisa maravilhosa, pessoas muito comovidas, todas mandando um monte de fax aqui. Eu quero agradecer a todos aqueles que mandaram. Só quero que o pessoal ressalte esse aqui porque veio do Ministério da Justiça e diz o seguinte: no 11h30 de última terça-feira, o ator Carlos Beleza disse ao País, em entrevista a você, que um ministro. Que um ministro defende a liberação da maconha. Ele não nomeou, mas acertou no ministro. Quero esclarecer que o ministro da Justiça não defende a liberação da maconha. Mas um debate para saber o seguinte: o viciado e o traficante devem ser tratados da mesma forma pelo direito brasileiro? Quero esclarecer mais: o que o ministro pensa pessoalmente é absolutamente irrelevante. O que precisa ficar nítido é que caberá ao Ministério da Justiça gerenciar esse debate e ao governo, num determinado momento, disso tudo decidir. Eu acho que o Beleza não falou aqui, não nomeou o ministro da Justiça, eu acho que em momento algum. Ele apenas se posicionou contra a liberação da maconha, né? A legalização da maconha, dizendo que a maconha é o início da morte. O início, mesmo pessoas que ele conhece que são usuários de maconha, que ficaram inteiramente destrambelhados, embotados, e outros que passaram da maconha para drogas mais pesadas. De qualquer forma, fica esclarecido aqui. Tá? E fala do debate, o que existe é a proposta de um debate, seminário sobre a descriminalização das drogas em Florianópolis, Santa Catarina, próximos dias 18 e 19. Está lido aqui o teu fax, Paulo Félix, assessor de comunicação social do Ministério da Justiça. Está aqui. E vamos trabalhar. Ela é uma vereadora do Piauí que também atende pelo nome de Zé Nogueira. Eu vou conversar com a Kátia Tapiti. Mandou pra mim. Não, ele é falecido, ele era soneto, e aí eu trouxe aqui pra você ler, e olha a primeira página, 50. Que maravilha, fazia soneto, certo? Um poeta especialista em soneto. Ele disse, não, Rita. Obrigado. Agora, me explica a primeira coisa, o seguinte, você foi, eu chamo você de vereadora ou de vereador? Do jeito que você que achar que deve. Quer dizer, você foi votada e votado. Votada e votado. As duas coisas. As duas coisas. O seu nome de carteira, quer dizer, de carteira de identidade? José Nogueira Tapiti Sobrinho. José Nogueira Tapiti Sobrinho. Sobrinho daqui do Nogueira Tapiti? É, do José irmão do Nogueira. E você também é conhecida como Kátia Tapiti? E tive mais votos nas urnas como Kátia do que com José. Quer dizer que água, e você é do Piauí? Piauí. No Piauí não houve o menor preconceito pelo fato de você ser travesti. Ou não é travesti? Como é que você se classifica, Kátia? Como eu me classifico? Acho que desde criança, morando com o povo, tendo o coração bom servindo na comunidade que eu sigo, eu tenho certeza que o que saiu no jornal, a Folha de São Paulo, foi decretado na minha cidade e vi o trabalho de um tio na minha casa, veio o povo, a multidão, e então. Eu sou aceito por a sociedade de Oeiras, que era a primeira capital do Piauí, certo. Que era a cidade mãe da minha cidade, que só tinha dois anos de existência, a colônia do Piauí, que até por agora mesmo eu falo que o povo da minha querida colônia merece com todo o respeito que eles estão, que eles assistem demais o seu programa. Obrigado. E dão maior valor. Na minha casa, essa hora mesmo está lotada de gente assistindo. Pra ver eu falando diretamente com o Jô, porque você toda noite é feminina na minha cama, porque tem a televisão do lado da minha cama e eu assisto o seu programa. Olha, e eu já vi. Responsabilidade, Kátia! Quer dizer que você ganhou mais votos como Kátia do que como José Nogueira? Como Kátia? Como Kátia mesmo. Eu tive Kátia. Mais votos, porque o José recebi mais dos velhos, que os velhos. Querem muito bem a mim, a minha cidade, com todo orgulho, com toda honra. É homem, mulher, criança, a juventude, tudo me respeita. Tudo tem loucura por mim. Por eu ser eu sou dentista, eu sou enfermeira, eu sou parteira,
Lá ajudo a fazer tudo de prédio e tudo de bom na minha cidade. E, por sinal, quero até agradecer o grupo de médicos da cidade de Oeiras, que viram o seu telegrama e ficaram tudo... formaram uma reunião comigo e ficaram tudo dando maior valor a mim por você ter vindo o seu programa, doutor. Obrigado. Por sinal, doutor Marco, doutor Deolino, diretor Abdias, todos os médicos. Senão vai causar assunto, porque eu não posso dizer o nome de todos, porque eu sou aceito deles tudinho. Eu trabalho na saúde. Tati, a minha pergunta é o seguinte: quando é que você se assumiu totalmente como travesti? Quando é que você mudou de Zanogueira para Kátia? Eu, desde criança eu já era, né? E não podia demonstrar, porque meu pai era muito... Severo, muito... Exatamente, uma família tradicional, que é a minha família, que eu nem interessava a família. Interessa o que eu sou, o que eu faço de bom, claro. Que eu sei de mim o que eu faço de bom. E aí, ali, com 18 anos, aí eu tinha que fazer o quê? Mostrar o que tinha, não ser vestido. Não ser vestido. Porque tem muitos vestidos que não assumem, são vestidos. Na minha frente, lá atrás é ele. E aí, que é isso? Agora, a minha pergunta é a seguinte, Kátia, você até os 18 anos, por causa dessa coisa severa do seu pai, você sofreu muito? Chegou a apanhar por causa disso, não? Quando era menino? Apanhei, sim. Mas não dava jeito, Ju. Não era o que eu quisesse, Ju. Entende? Claro que não era. E hoje você é casada? Eu convivo com um rapaz há 9 anos. Um amigo. Por sinal, ele um dia até, com uma festa, chegou eu, com a televisão ligada, porque tem um vídeo no meu quarto, tem um vídeo, tem a televisão. E eu assisto o programa da SBT lá no Piauí, na minha cidade só. Assisto mais a SBT. E aí ele saiu para a festa e eu fiquei com a televisão baixa, eu liguei e estava no seu programa. E ele disse, esse homem fala na minha vida, é o Jô. Você vai filmar do Jô? Tem cinco minutos. Vai filmar do Jô? Quer dizer que ele tem ciúmes. Como é o nome dele? É Benevaldo Francisco de Assis. Benevaldo? Francisco de Assis. Benevaldo, não seja ciumento. Tem ele na boca. Nós somos apenas bons amigos. Pois é, porque você já era amigo mesmo. Eu admiro você. Cadê a foto dele? Cadê a foto dele? Traga a bolsa aqui, Alex. Traga a bolsa. Ah, não tem a bolsa. Tira aqui a mostrar. Tem uma foto da família dele, da mãe dele, aniversário, festejando. Sabe, mas ele pode ver, pode, né? Pode, eu não tenho nada, não, pra eu encapar nada. Eu quero que você... Quantos habitantes tem na sua cidade, cara? 7 mil. É? Talvez vá dar a de mais 7 mil. 7 mil. É. E você foi a terceira vereadora mais votada na cidade. Aqui é o vice, que é meu sobrinho. Ele me entrega até... Vice-prefeito. Vice-prefeito. Ele me entrega na medalha como a melhor vereadora da cidade, Colônia do Piauí. É a primeira vez que você se elege vereador? Tem 2 anos de cidade. Sim, mas é a primeira vez que você... Que eu fui eleita. Tá aqui. Recebendo a medalha. Aqui é o teu sobrinho. É, o vice. Isso facilita a eleição, Kátia? Tem um sobrinho? Não facilita, não. Eu só tô perguntando. De maneira alguma, facilita o trabalho que eu faço, que nem me interessa em política. Aqui foi todo evento que tem, eles convidam, casamento e tudo. E eu tenho um campeonato, e eles pediram o primeiro prêmio, a vereadora tem que me dar. Eu comprei, estou aqui entregando o primeiro prêmio. Olha só, campeonato de quê? Futebol? É, futebol. E ele está aí do lado, meu sobrinho. Ele é gente muito boa. O vice-prefeito. É. E mas você aqui está vestida de shorts, você está vestida de shorts? Eu fiz, não tem nada. Não, porque eu estava lá dentro. Você não estava jogando? Não estava jogando para jogar o quê? Ah, que o aniversário da mãe do Benevaldo. Agora, por que o Benevaldo? Mas, gente! O Benevaldo é muito bonitinho, o Benevaldo. Olha aqui. O Benevaldo é esse aqui. Está aqui o Benevaldo. É esse aqui o Benevaldo. Não é isso? É. Olha lá, ali. Olha ali no vídeo. É o Benevaldo? É. Ali é o irmão dele. O Benevaldo tem os olhos claros ou é a impressão minha? Castanho. Castanho claro. Claro. E que idade tem o Benevaldo? Tem 30 anos. Ah, Benevaldo, você com 30 anos vai ter ciúmes de mim? É isso, Benevaldo. Não, porque ele não viu a voz, pensou que era outro homem que estivesse no quarto. Que era você. Porque estava na mas então você também é bem assanhada, né, cara? Sou não. Eu tenho certeza, Ju, porque eu tenho respeito por você. Você é uma vereadora? Por minha cidade.
Ele é que é com o neto mesmo. Por o respeito que me dão, eu tenho que respeitar, você não acha? Claro. Você tá seríssimo aqui, eu não sei aqui, né? É. Tá vendo mais que o que cortou o cabelo dele? Ah, e aqui quem é essa senhora? Essa aqui é a mãe dele. É. Aqui é a irmã dele. Sua sogra, aqui é sua sogra. Não, mas ela gosta de você, tá? Ave Maria, me adora ela. Aí eu tenho que ficar, a mulher tem que ter o filho, tenho que ficar lá.
E aí, o trabalho é desse jeito. Aí, ele disse aí, que eu posso não cuidar com meu filho além. Pra mim não poder dar o carinho da assistência, não adianta. Já não pode dar de mamar. Já não vai poder. É porque, mas não é porque não sei, porque peito eu tenho. Não sei. Pois não tem a peito. Já não pode dar as coisas normais que uma mãe daria. Se você não puder dar uma assistência maior, o menino vai ficar na mão do Beneval. É, ele não quer saber. Beneval quer tomar conta do bairro, quer ficar lá vendendo a galinha de capote, mas a galinha de capote. A galinha de Angola, a galinha caipira. Tatu. O que é o tatu? Tatu é espécie de... Eu nem sei como é que chama aqui. É tatu mesmo? É tatu? É, bicho tatu? É, bicho tatu. Que anda embaixo da terra? É, cavando, mas tatu. Você come tatu? Eu como. O tatu tem um gosto de galinha, mais ou menos. É. Mas tem o tatu rosa que você come, né? O tatu. Tem, mas tem vários. E tem gente que tem medo de comer tatu pelo fato do tatu morar embaixo da terra e só se alimenta das coisas que estão ali embaixo. Então, por exemplo, um cemitério com tatu é um festim. É, eu nunca me dizer que. É, minha filha! Ele come o que, que ele come lá embaixo? Come o que ele acha. Não sei. Você já comeu muito tatu? Já. Já comeu bastante tatu? Tatu, eu não gosto de tatu macho, não. Não, claro. Mas a tatu tem um gosto melhor. A tatu tem um gosto melhor. Mas se você já comeu muita tatu, você já deve ter comido defunto por tabela sem saber. Ah, pois é, mas não sei. Você tá morto mesmo? Claro que tem nessa vez. Ô, Kátia, como é que você é tratada na Câmara dos Vereadores? É de Kátia ou é de José Nogueira? De José Nogueira, com todo respeito. Mas você vai de saia? Não, nunca. Toda vida saia na foto, você tá vendo. Eu tô vendo, mas você não usa saia nunca? Nunca usei saia. Nunca? Nem mini saia, nada. Nem mini. Pra que de usar saia? Eu que não tô nos trajes de senhora. Tá. Nada a ver. Bem. Aqui tem alguma diferença? Não. Não tem. Normal, né, gente? Absolutamente, mas por isso é que eu não entendo por que aqui lá, então eles chamam você... Na cama, de... Às vezes eles erram, ô, desculpa, eu digo, deixa que vá, deixa passar o derninho. Deixa que ele, né? Passar o juiz. Mas todos eu adoro, quero ver todos os meus colegas vereadores. O que eles acham? Tem duas que eu jogo até um beijo, é Carmelita e Osana. Carmelita e Osana? É, são minhas amigas que têm. Mas são... São mulheres mesmo, a Carmelita? Mulher que rapariga. Uma chama na loja e o outro chama... É não, mulher de verdade. Demerval, não, são mulheres mesmo. Verdade, a Osana e as minhas amigas de fé. Por que que eles acham que quando chamam você de Kátia estariam faltando com respeito? Simplesmente por causa da identidade. Só por causa da identidade. Você não acha que devia haver aí no país uma lei mudando essa coisa? Acho que deve, mas o país... Roberta Close. Não pode ter um documento como mulher, e ela é uma mulher. Você olha, a Roberta Close hoje é uma mulher, né? Não entendo por que não há essa possibilidade. Olha, foi um prazer ter você aqui, Kátia Zé Nogueira. Eu conversei aqui com o vereador ou vereadora Zé Nogueira ou Kátia Tapiti, que tem, acho que o mais importante de tudo isso, é o trabalho comunitário. Tem recebido que toda a comunidade, não foi os que tinham mais condições, os carentes, foram a mim e pediram, Kátia, porque lá tem uma unidade mista, que funciona lá, só tem 2 anos de vida a cidade. Era a cidade, a primeira capital, que era o Eiras, que aí eles pediram, Kátia, você fala lá a Joe, se ele com o Silvio, com a, o SBT, que a gente assiste, que é audiência total. Tem, né, fácil conseguir um transporte, pedindo ajuda, eles pedindo para ficar à disposição da saúde da colônia do Piauí. Transporte um pouquinho, não? É, pode ser uma picada, uma C10, porque uma C10 tem um casamento. Né? Pode ser pra, na hora do noivado, na hora do batizado, na hora do defunto. Na hora do defunto faz o mesmo veículo? Faz o mesmo veículo, isso é bota o trem, que é o povo em cima e enterra. Vai do parto à sepultura? É, do parto à sepultura, eles pediram, então eu estou lhe dizendo, foi o pedido deles. Eu estou repassando o pedido aqui para a produção, para fazer o pedido possível, para ver se há possibilidade de se ajudar. Exatamente, a comunidade, porque ela não tem um cargo, a prefeitura é nova, o prefeito, o fundo de participação é muito pequeno, ele tem uma devinha, quando ela faz, na hora exata lá, resolve as coisas, mas tem vezes que precisa sair para Teresina para resolver, e aí fica aquela situação.
É uma situação, gente, difícil. Então, ele me pediu, Cátia, só você com o vereador, que nós temos fé, que lá é fora de todos eles, estão vendo. Não, está feito o seu pedido? E nós temos fé porque você deu peço, não é nada de aproveitar para mim, porque nem sair para a festa. Claro, nada. É para a cidade. É para ajudar o povo, os mais fracos. Os mais ricos têm condições que vivam, mas os que sofrem, é na hora, outro dia teve um menino que quebrou a coluna numa virada, né? Aí, quando chegou lá em casa, um bilhete, Cátia, vi urgente, eu peguei um cavalo e fui lá. Cheguei lá, pegou o quê? Cavalo, montado de cavalo. Eu não tenho transporte. Você monta bem a cavalo? Ah, eu ando de tudo, de jumenta, de bicicleta, tudo eu ando. Quando eu cheguei lá, o homem deitado com a bacia, tinha quebrado a bacia, sabe? Não sei, o médico não disse que quebrou um conjunto, né? Deslocou. E aí ele pediu um colchão pra mim. Aí eu disse, mas meu Deus, seu salário vai me meter pra pagar a farmácia, pagar o professor, mas eu dei. Comprei o colchão, cheguei na casa Carvalho, que é de Oeiras, que eu compro a turma pra ir. Aí Dona Aldenora foi e eu escutei a ela. Ela foi e me deu dois trancês. Comprei o colchão. A Dona Aldenora deu e a Aldenora que toda Carvalho deu trancês. Eu cheguei e disse, olha, tá aqui. Aí o homem, pai de 10 filhos, passou 6 meses sem trabalhar. Aí tinha que pedir ser o prefeito. Quando o prefeito estava lá presente, jogava pro prefeito. Quando o prefeito não estava, jogava pra mim. Mas... sério, graças a Deus ele já está caminhando, já recuperou, está bem. Graças a Deus. Kátia, parabéns pelo trabalho que você faz. Eu conversei com a vereadora Kátia Tapiti, também atende pelo nome de José Nogueira. Tem nenhum preconceito. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta.